com quantas mãos se transforma a realidade habitacional brasileira. Sabemos que na Loulicaixe são muitas, porque nascemos com essa missão e porque entendemos que moradia é mais do que um direito básico. Moradia é dignidade e qualidade de vida. É o conforto de ter um lugar para onde voltar. É a certeza da segurança de quem a gente ama. É por isso que, mais do que desenvolver o mercado imobiliário, decidimos colocar a mão na massa e viver esse propósito na prática. Nos unimos a Trinos e a organização Teto Brasil para construir moradias para 6 famílias de uma comunidade em Aparecida de Goiânia. Assim, também construímos mais responsabilidade e comprometimento social. Investimos na formação de pessoas empáticas e que trabalham em conjunto em prol de um objetivo maior. Assim, apoiamos essas famílias na construção de um futuro melhor. Nos comprometemos com o bem-estar de quem mais precisa. E entendemos que, de mãos dadas, nós somos a transformação. Uma parceria Loulicaixe Incorporadora e Trinos.